Olá, meu bem, tudo bem? Nessa quarentena a gente só tem que ficar em casa trancado, né? Hoje eu e a Betinha, a minha namorada, vamos ali ver um lugar pra gente ir no sábado agora. Já que não pode ir pra rua, né? A gente tem que ir pra onde? Pra um sítio, pra uma chácara, pra uma fazenda. Quem tem aí, quem tiver amigos que tem esses itens, vamos pra nós, deixa eu ir pra tá bom? No meio da história eu vou mostrar pra vocês onde é o lugar, tá? Muito bonito. Beijo. Neném, você não vai não, mamãe. César, você não vai não. Você vai ficar, tá bom? Na próxima vez a neném vai, tá, neném? Tá, meu princesa? Tem que pegar a coleira dela. Não pode ver sem no carro que cair, mamãe, coisa chata. Vamos abastecer pra ficar com
ver essa parte não, essa vergonha. Cadê, neném? Para de graça, neném. Fica aí quietinha. Ai! Bater não é opção. Ixi, Maria. Tudo bem. Maria, chegou? E agora? Tem nada ali, quer se arrancar. Tá certinho. Tem nada ali, quer se arrancar. Eita, que fácil. Olha o tamanho desse buraco. Vai, tá certo. Tá. Ah, o moço tá vindo ali pra ajudar. Eu vou... Porque, ai, gente, ela quase matou a gente ali no... Jogou a gente no mata-burro. Por que se assustou? Meu coração gelou. Eu não sei se eu tô bem, eu não sei se eu vou sobreviver, mas... Só que me assustou. Jesus amado. Não chego na frente que o centro não deixa eu ir. A princesa tá chorando há 2 anos. Nossa, subida, descida, subida, descida, subida, descida. Fernando, meu carro tá todo bem. Tudo bem, Fernando. Tá tudo bem, Fernando. Não precisa se preocupar. Talvez. Talvez é melhor fazer uma revisão depois. Depois dessa aqui. Aí, já chegou? E agora? Já chegou? Tiro de fazendeira pra cá. Lá onde? Olha onde ela quer que eu vá. Só pra... Ops, eu tirei foto. Ai, não sei mexer em tudo. Ela quer que eu entre naquele buraco ali pra poder saber se é fundo que o carro passar. Quer que eu entre no buraco. Ah, é fundo. Não. Se tiver uma cobra, um bicho, morrer. Vou morrer no fim. Eu não sei se é nesse aqui. Não, é teu. Ó, a gente já passou por um monte de buraco. Já quase capota o carro. Qual é que é o nome daquele negócio lá? Mata-burro, né? Mata-burro? Então, pessoal, chegamos aqui na cachoeira, aqui na queda d'água. Muito legal aqui, muito lindo, como vocês podem ver. Peraí, vou mostrar pra vocês um pouquinho, tá? Aqui bem lindo. Tem umas palmeiras aqui, vou mostrar pra vocês. E as palmeiras. Aqui, ó, é a cachoeira. Peraí, ai, gente, dá pra... Ah, tá gelada. Nem é sábado. É fundo? Meia pau, se tiver uma cobra. Gente, com a sobra dessa, você não lembra, né? Vou olhar depois. É fundo. É não, ó, vai dar no teu joelho, eu acho. Não, o carro não passa não. Será que isso aqui veio pra trás de seguir viagem? Eu não lembro se é pra lá ou se era voltando pra cá. Deixa eu investir no prato da minha frente. Eu não lembro se a gente passou por aqui. Agora eu não tenho certeza se foi mais na frente vira ou se foi voltando e virar em cima. Me ajuda. Vai lá na frente, Vegana, ver se eu... Eu tô dirigindo! Peraí.
Vai voltar. Eu acho que é bem em cima mesmo, sabia? Você lembra daquela menina que se sentava na areia da esquina? Pois é, ela apareceu. Olá, meu bem, tudo bem? Então, gente, infelizmente não deu pra prosseguir a viagem porque, como vocês viram, é muito fundo e eu tava com medo de atolar o carro. Não consegui sair, né? Ainda mais tava só eu e a Leidiane. Mas eu prometo pra vocês que eu vou chamar os meninos pra gente ir lá dar uma olhadinha e tomar um banho também naquela linda cachoeira do Nilo, tá bom? Então, fique comigo, assista até o final. Ative o sininho de notificação para quando eu postar vídeo, o YouTube notificar vocês, tá? Um beijo do Fique.